Bom dia. Bem, gente, bom dia. Vamos começar nossa aula, né, de redação. Eu estou adiantando redação por devido aos feriados, né? Nós perdemos muitas aulas de redação e gramática ela está ok, né? Gramática eu já estou bem adiantado. Então vamos. Pois não, Guilherme. Você está me escutando, primeiro ano? É só o Guilherme que não está me ouvindo. Então, olha só, turma, vamos para a página 269, né? Vamos falar de enumeração. Vocês estão vendo aí? Alguém desativa aí o microfone para mim? Fala se está vendo, por favor. Dá para ver. Está conseguindo? Sim. Então tá. Vamos lá, né? A enumeração e os gêneros textuais. Já no caso, a gente já dá um pulo para a página 271. Olha só, turma, muitas vezes na vida cotidiana, encontramos textos que apresentam enumeração. Vamos ver alguns exemplos que fazem o uso do processo enumerativo. Enumerativo é uma palavra que vem de quê? Número. Então, enumerar. Se eu falar assim, enumere como foi o seu dia hoje. Enumere as atividades do seu dia. Aí alguém, acordei, tomei café, tomei banho, fui para a escola, voltei da escola, fui ao curso. Do curso, fui ao dentista, voltei para casa, fiz os trabalhos de casa. Oi, professor. Bom dia. Bom dia. Qual página o senhor tá? Tá no chat. Não, porque eu cheguei agora. É só você olhar no chat que o número da página está lá. Não tá não, professor. Então você coloque, por favor, na página 271. Guilherme, Andrei, Giovanna, Cauã, Caroline, Gabriel, Guilherme, Ana Carolina, Maria Fernanda, Yuri, João Vitor, Lohan, Gustavo. Leonardo, Thiago, Júlia. Quem é que tá com o nome de playboyzinho, gente? Gente, olha só, eu vou falar uma coisa com vocês. Sou eu, professor Cauã Antunes. Ah, você muda, tá? Por favor, porque, gente, é sala de Tá. aula. Vocês não podem ficar com nomes que vocês coloquem em redes sociais. Tem que estar com o nome da chamada. Porque o professor tem que reconhecer o aluno. Vocês, por favor, tá? Tenham cuidado com esse tipo de nome. Então, olha só, gente. Nós temos que. Há algumas situações, ou quase tudo na vida, há enumeração. Então, o texto, ele também vai ter uma enumeração. Lembrando de novo, né, para quem está chegando agora, a palavra enumeração ela é derivada da palavra primitiva número, que vem de número. Então é algo voltado para o número. Toda vez que nós estivermos falando,
toda vez que nós falarmos sobre essa questão de numeração, né? É redação, gente. Então, olha só. Aqui tem uma enquete, né? Ele está dando um exemplo de uma enquete, que eu não sei se vocês sabem o que é uma enquete, né, gente? Que, na verdade, está aqui, não fique sabendo, que é uma pesquisa baseada em opiniões sobre determinado assunto. Então, vamos lá. Ele deu o um exemplo aqui de ficção científica. Então, ó, clássico Blade Runner, O Caçador de Androides, do diretor britânico Ridley Scott, foi eleito o melhor filme de ficção científica de todos os tempos por 60 dos mais importantes cientistas do mundo, consultados pelo jornal britânico The Guardian. Cinco filmes líderes. Então, olha só, ele está falando cinco filmes líderes, número. Então, ele vai colocando de um a cinco, né? Então, tem o número um, que é o Blade Runner. Depois tem o 2, que é 2001, Odisseia no Espaço. Nossa, esse filme. Terceiro, Guerra nas Estrelas, O Império Contra-Ataca. Quatro, Alien. E o cinco, Solaris. Então, vocês reparem, gente, que ele fez uma enumeração de uma enquete. Aí, aqui tem uma imagem, né, do próprio ator, Rutger Hauer, na cena do Blade Runner, coincidentemente, um ano antes do meu nascimento. Então, olha só, gente. A enquete, né? É a simples coleta de opiniões de leitores sem nenhum controle de amostra e sem utilização do método científico para sua realização. Esse tipo de consulta apenas depende da participação espontânea do interessado. Gente, eu não sei se vocês já viram em alguns programas de humor, eles fazem perguntas. Porque, assim, você também não pode fazer uma enquete com uma pessoa que não tem domínio sobre o assunto, né? Os Trapalhões, o Renato Aragão, o Didi Mocó, ele responde coisas que não tem nada a ver sobre o que está sendo perguntado. Então, sei lá, você chega e fala assim para uma pessoa que não entende. Vamos falar de métodos contraceptivos. Você acha que os métodos contraceptivos eles não são importantes para a comida? Ou seja, contraceptivos têm a ver com a questão de evitar gravidez e de evitar doenças sexualmente transmissíveis. Aí eu faço uma enquete com uma pessoa que não tem domínio daquela técnica, que não tem domínio daquele termo. Aí a pessoa vai me dar resposta totalmente avessa do que eu estou perguntando. Até porque a pessoa não tem noção, então é constrangedor, né? Porque será que todo mundo vai chegar e vai falar que não conhece aquele assunto, que nunca ouviu falar? Tem isso, né? Ou então que a pessoa vai chegar e vai falar assim: ah, eu acho que a pessoa tem mais é que comer contraceptivo mesmo, você mistura o contraceptivo na salada, no arroz, no feijão, e tá por isso mesmo, né? Então, quando ele fala que a enquete é uma simples coleta de opiniões, ó, simples coleta, sem nenhum controle de amostra e sem utilização do método científico, ó. Ou seja, a pessoa pode responder sem entrar na questão da justificativa, sem falar exatamente o que é, o que representa. Então, sim ou não, né? A coisa mais simples é um sim ou um não, nem talvez, gente, você coloca talvez. Essa coisa de dúvida, ah, talvez. Não, sim ou não. Tudo bem até aqui, primeiro ano? Enquete é fácil, né? Enquete é uma coisa bem simples de ser entendida. Então, olha só, turma. Na página 271, né? Vamos ver o que é um ensaio. Alguém gostaria de ler para mim? O primeiro parágrafo. Quem poderia ler o primeiro parágrafo para mim, por favor? Oi, primeiro ano. Alguém poderia ler para mim, por favor, o primeiro parágrafo? Professor, eu faço o livro, porém, eu não estou com o meu livro aqui no local. Se eu puder colocar a tela. Ok, Thiago, vou colocar a tela. Quando eu tiro a tela, é só para eu ver quem é que está na sala, entendeu? Ok.
Tá vendo aí, Thiago? Oi? Você tá conseguindo enxergar a tela? Sim, sim. Posso começar? Pode, por favor. Ensaio. Entendo aqui por humanização. O processo que confirma no homem aqueles traços que reputamos essenciais, como exercício da reflexão, a aquisição do saber, a boa disposição para com o próximo, o afinamento das emoções, a capacidade de penetrar nos problemas da vida, o senso da beleza, a percepção da complexidade do mundo e dos seres, o cultivo do humor. Só um minuto, Thiago. Ô, gente, olha só. Então, aqui no caso, vocês vejam, por favor, que o ensaio é uma prosa. O que é texto em prosa, turma? Existe o texto em poema, que vocês estão vendo que isso aqui não é um poema, e tem o texto em prosa. Exemplo, você vai tentar o ERJ, o FRJ, você vai tentar algum concurso público, aí você se depara com um texto. Nessa hora que você se depara com um texto, ele chega e fala assim, a banca que criou a questão, é prosa ou é poema? Você já está percebendo que isso aqui não é um poema, então se não é um poema, você pode ser uma prosa. Como que é essa prosa do ensaio? O ensaio é um gênero textual, gente, que nada tem a ver com a coreografia da Anitta ou da Beyoncé. Um ensaio é um texto, uma prosa que você vai escrever sobre um tema ou um determinado assunto específico, pode ser voltado para a questão de filosofia, para a questão de ciência. Quando eu falo ciência, eu abranjo biologia, química, física, medicina, linguagem, ou a própria história. Só que a diferença é que eu não vou esgotar, porque vai ser algo menor do que uma dissertação comum. E geralmente também vai ter a dissertação, ela vai ter uma formalidade que o ensaio não exige tanto. Estão conseguindo entender mais ou menos como eu estou falando? E o estilo acaba sendo expositivo argumentativo. Você vê que tem aqui, ó, portanto, dando uma ideia de conclusão. Aí aqui você já vê que tem uma diferença, porque ele fala, entendo aqui, né, em primeira pessoa, em dissertação você não vai usar a primeira pessoa, você vai usar a terceira pessoa. Porque quando você usa a primeira pessoa, você está dando pessoalidade a um texto. E quando você usa a terceira pessoa, você está dando impessoalidade. Vamos lá, Thiago? Uou! Voltei. Portanto, a luta pelos direitos humanos abrange a luta por um Estado de coisas em que todos possam ter acesso aos diferentes níveis da cultura. A distinção entre cultura popular e cultural erudita não deve servir para justificar e manter uma separação. Erudita, tá, Tiago? É o quê? Erudita. Ah, tá aí esse bagulho. Como se do ponto de vista cultural, a sociedade fosse dividida em esferas incomunicáveis, dando lugar a dois tipos incomunicáveis de fluidores. Uma sociedade justa pressupõe o respeito aos direitos humanos. É a fruição da arte e a literatura em todas as modalidades, em todos os níveis, é um direito inalienável. Bem, turma, ele está falando aí do ensaio, né? O que, que seria, então, no caso, uma dissertação, voltado para uma questão de dissertação. E aí, turma, quando ele fala da questão da cultura erudita, né? Que o Thiago estava lendo aí, erudita, né? Erudita, não tem acento. Então, quando a gente fala de erudita, de cultura erudita, o que, que seria uma cultura erudita, gente? Eu não sei se você... Certamente vocês já ouviram falar de uma moça chamada Valesca Popozuda, né? Você veja esse nome, né? Valesca Popozuda. Então, Valesca Popozuda criou uma música, né? Um som, né? Que se chamava Beijinho no Ombro.
onde ela cantava que beijinho no ombro, recalque passa longe. Enfim, uma letra voltada para uma questão que ela pode conseguir. Se nós formos interpretar a letra da Valesca Popozuda, ela está querendo dizer que as pessoas podem conseguir algo que elas acreditam e que ela, o beijinho no ombro, na verdade, seria uma forma de ignorar, né? Seria ignorar o recalque, a forma que as pessoas estão querendo alcançar algo que ela alcançou e, infelizmente, ela não consegue. Isso aí é inveja. E aí, turma, Valesca Popozuda, né? Desejo todas inimigas vida longa, essa coisa toda, né? Valesca Popozuda, eis que foi o coral da USP, gente. USP, né? Universidade de São Paulo. Algo formal, uma universidade pública, que você tem que estudar feito um louco para poder fazer parte dela. Coral de música. Começou a cantar beijinho no ombro, com aquela versão, né, gente? Aquela coisa meio sacra, aquela coisa católica, né? Beijinho no ombro, recalque passa longe. Uma coisa mais ou menos assim. E aí foi uma coisa que chamou muita atenção, né? Porque será que o popular que é a Valesca Popozuda, será que ela faz parte de algo que é erudito? Será que ela se rendeu ao erudito? Ou será que foi o erudito que se rendeu à Popozuda, né? Então, essa resposta a gente não tem. Por que a gente não tem essa resposta, turma? Porque o popular realmente foi até o alcançou o erudito, e, por outro lado, o erudito também se rendeu ao popular. Né? Então, vocês estão entendendo mais ou menos como funciona essa questão? Então, aqui tem um ensaio, né, gente, com uma prosa livre que discorre sobre tema, assunto específico, científico, histórico, filosófico, sem esgotá-lo, reunindo dissertações menores, menos definitivas, que um tratado formal, feito em profundidade, como uma dissertação ou uma tese. Caracteriza-se pela visão de síntese e tratamento crítico, predominando o estilo expositivo argumentativo. Há um ensaio aqui, né? Alguém gostaria de ler para mim, por favor? Isabelle, gostaria de ler para mim? Nós somos 24 nessa sala, quase 40, está faltando gente para caramba. Quem vai, Isabelle? Quem mais poderia ler para mim, por favor? Posso ler? Qual parte, professor? Ó, vamos fazer assim. É, Júlia leu o primeiro e Guilherme leu o segundo, por favor, tá? Parar. Mas... Tá aqui no slide, na tela. Ah, tá. Ensaio é o texto livre de convenções e de protocolos que se posiciona entre a linguagem poética e a instrutiva. Por meio do ensaio, é possível discorrer a respeito de qualquer temática que se queira, segundo a perspectiva de seu autor. Fundamentalmente, o ensaio é um texto de opinião em que se expõe ideias e impressões pessoais do autor sobre determinado tema. Só um minuto aí, Júlia. Então, a gente já sabe que é um texto livre, né? Aí está falando, gente, que se posiciona entre linguagem poética. Como assim entre linguagem poética? Porque você vai usar figuras de linguagem, você pode usar metáfora, né? Esses dias eu estava falando com o sétimo ano. Meu microfone não funciona. Ok, Isabel. Eu estava falando com o sétimo ano, gente, esses dias, que tem uma música do Renato Russo. Eu trabalhei com eles, aquela música. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Quando eu falo que o sol vai voltar amanhã, eu estou usando uma metáfora para me referir à esperança, que alguma coisa vai melhorar, né? E isso significa, né, que eu posso usar esse tipo de linguagem no ensaio. Obrigado, Júlia. Ah, Thiago, naquela hora, obrigado também, tá? Vai o Guilherme. Em outras palavras, isso significa dizer que o ensaio é um gênero discursivo, argumentativo e expositivo que apresenta tentativas de refletir criticamente e subjetivamente, em que o autor assume um claro ponto de vista e busca defendê-lo em uma estrutura textual lógica e bem organizada.
Ok, obrigado. Gente, o que vocês podem achar diferente? Aqui está falando subjetivamente. Porque, geralmente, uma dissertação, a gente fala subjetivo. Só que o ensaio, o ensaio ele não vai obedecer exatamente a regra da dissertação, ok? Agora, turma, vamos para a página 272. Está no seu livrinho aí, tá? Deixa eu ver quem está aqui, né? Gente pra caramba na sala, 23 pessoas. Então tá, vamos continuar aqui. Então, olha só, turma. Aqui nós temos gráficos, né, de adesão, consumidores conscientes e comprometidos, e são destaques no mercado. Gente, vocês já imaginaram como que para o próximo ano vai ter gráfico de coronavírus? Não aguento não, mais. Né, Júlia? Aí aqui, turma, no caso, teria um comportamento típico, né? E vamos dar uma olhada nesse gráfico aí, ó. Indiferente 3%, indiferente 54%, consciente 6%, comprometido 37%. A gente poderia fazer um ensaio, né, sobre a máscara, né, do coronavírus. Comportamentos típicos do consumidor consciente. Evita deixar lâmpadas acesas em ambientes desocupados. Fecha a torneira enquanto escova os dentes. Desliga aparelhos eletrônicos quando não está usando. Aí, Brasil. Costuma planejar compras de alimentos. Aqui é a cara do Brasil, ó. Costuma pedir nota fiscal. Costuma planejar compra de roupas. Uhum. Costuma utilizar o verso de folhas já usadas. A própria criança pequena, né, gente? Acabou um lado, a criança de 3, 4 anos está pedindo nota folha. Lê o rótulo atentamente antes de decidir a compra. Lê o rótulo. A família separa o lixo para reciclar. A gente não já chega lá. Não costuma guardar alimentos quentes na geladeira. Comprou materiais feitos com papel reciclado nos últimos 6 meses. Oh. Comprou produtos orgânicos nos últimos 6 meses. Apresentou queixa a algum órgão de defesa do consumidor. É, turma, Brasil, função, né? Fala, quem é, Júlia? Eu sei que não é só e tal. É porque a minha mãe sempre teve esse negócio de não guardar alimento quente na geladeira. Eu nunca entendi por quê. O senhor sabe? Júlia, eu acredito porque pode estragar, né? Vem, tem atrito, né? De uma temperatura a outra. Então pode fazer com que isso entre. Pode fazer até que estrague o alimento também, né? Pode fazer que entre com a própria geladeira, que está numa temperatura maior, diferente do quente, né? Uma está gelada, outra está quente. Pode dar algum tipo de choque. Eu não sei explicar melhor, porque geralmente isso é papo para professor de física, né? O professor de física vai te explicar melhor isso. Obrigada. Por nada. Então, olha só, tem o indiferente, que adota até 2 tipos de comportamento. Os iniciantes adotam de 3 a 7 tipos de comportamento. Comprometidos adotam de 8 a 10 comportamentos. E os conscientes adotam de 11 a 13 comportamentos. Gente, vocês já viram aquilo? Você chega com uma pessoa e fala assim, o que você quer comer hoje? E a pessoa, tanto faz. Não, gente, você tem que falar o que você quer comer. Isso não existe. Aí eu pego, eu dou a minha opinião sobre o que eu quero comer. Ah, eu não queria comer isso. Vocês já passaram por essa situação, né? Certamente. Tá famoso, professor. Já tem 23 assistindo a sua live. Sim. Eu só tô perdendo pro Sorriso Maroto, pro Bruno do Sorriso Maroto. Só para eles que eu perco. Então, olha só. Vou juntar os meus primeiros anos, os 3 primeiros anos que eu tenho. Então, olha só, A maior parte dos consumidores no país ainda é muito pouco comprometida com o consumo consciente. Mais um percentual significativo, em torno de 43%, começa a ter um procedimento diferente. Eles já adotam vários comportamentos típicos de consumo consciente, como o de evitar deixar lâmpadas acesas em ambientes ocupados, o de fechar a torneira ou escovar os dentes, separar o lixo para reciclagem, de pedir nota fiscal na hora da compra, entre outras atitudes. A conclusão do Instituto Acato pelo consumo consciente, que pela primeira vez, numa ampla pesquisa, em parceria com o Indicator GFK, procurou no mercado brasileiro formas de identificar e caracterizar o consumidor conforme o grau de adesão ao consumo consciente. O levantamento foi feito em 9 regiões metropolitanas e 2 capitais. E a pesquisa mapeou 4 grupos de consumidores. Conscientes, com 6%, os comprometidos, com 37%, os iniciantes, com 54%, os indiferentes, com 3%.
E aí, primeiro ano, a que grupo você faz parte? Comprometida. Desconsciente, Júlia? Eu sou comprometida. Comprometida? Estamos juntos. Então, olha só. Aqui no caso, gente, tá de... o que, que os especialistas dizem que seria um artigo, né? Artigo aqui, no caso, nada tem a ver com gramática, né? O artigo é o texto. Uma vez, gente, na faculdade, eu levei uma surra de uma professora minha, porque eu tinha que escrever a minha monografia e acabou que eu esqueci um artigo. Aí minha professora de literatura acabou com a minha vida publicamente. Mas eu sobrevivi. Então, vamos lá. Num jornal, revista. Onde que a gente encontra o artigo, né? Um jornal, revista, em um periódico, né, um certo período, algum cartaz, texto de opinião, dissertativo, expositivo. Professor, eu posso ter um texto dissertativo e expositivo ao mesmo tempo? É óbvio que sim. Então, olha só. A estrutura composicional, a composição desse tipo de texto varia bastante, mas sempre desenvolve implícita ou explicitamente uma opinião sobre o assunto. Exemplo, gente, no texto dissertativo, você tem que ser explícito. A sua opinião tem que ser explícita. Já no artigo, ela pode ser explícita ou não. Foi o que aconteceu comigo. Eu fui querer usar metáforas para fazer uma coisa bonitinha, voltada para a literatura, e minha professora me deu uma freada, me deu uma metralhada, vamos dizer assim, né? Ronaldo, o que você está pensando que está escrevendo? Você chegou no... Olha o que a minha professora falou para mim, gente. Você chegou no seu sexto período de letras e você ainda não sabe escrever. A minha professora falou isso para mim. Eu quase morri, mas agradeci, porque eu sou um homem educado, afinal, ela é minha professora. Porque eu tinha feito, eu quis levar para um lado poético, ela falou que eu não tinha que fazer, que eu não tinha que voltar para o lado poético. Sei lá, gente, a mulher se me deu um fora na frente de quase 100 pessoas, foi uma coisa horrível. Mas eu estou forte com isso. Então, olha só, com o fecho conclusivo, a partir da exposição das ideias ou da argumentação, refutação constituídas. Vamos agora ao artigo de opinião. Ah, professora, que saudade da senhora. Então, vamos lá, turma. Quem poderia ler, vamos lá, vamos ver. Somos 25, aumentou uma pessoa. Viu como que a nossa live está bombando? Quem? Professor. Oi. Qual é a página? Bem, o artigo de opinião, ele não está na página, né? Mas eu coloquei o artigo de opinião porque também é um gênero textual que é importante nós fazermos parte dele, tá? O que eu vou ler agora não está em página do livro. Mas esse eu posso pegar, gente, mandar isso para vocês no grupo, né, da feira, né? A gente está num grupo, né? Posso mandar esses slides para vocês na feira, tá? No grupo da feira. Ué, Guilherme, tem um grupo de WhatsApp da feira. Tá sabendo disso agora, Jesus? Mas eu não sou administrador, não sei se é o Cauã Virla, se é a Júlia, eu não sei, não lembro. Não tenho nem celular, professor. Oi? Eu tô sem celular, não tenho nem como ser administradora. Gente, quem é o administrador desse grupo? É Virla? Eu acho que é, foi ele que criou. Virla, você, por favor, adicione Guilherme, que nessa altura do campeonato, Guilherme percebeu que existe um grupo da grupo. Então, de WhatsApp. Então, por favor, Cauã Virla, você adicione o Guilherme no grupo. Né? Eu quero mandar um beijo para quem está me patrocinando hoje, que está me patrocinando essa dia, Seara. Tá? Então, vamos continuar doando. Estou vendo que tem um QR Code aí na parte de baixo da tela. E vamos continuar. Né? Vamos continuar. Então, olha só. O artigo de opinião é um gênero argumentativo, ou seja, é um tipo de texto que defende um ponto de vista por meio de argumentos. Turma, o que eu estou falando? Exemplo. Eu chego para vocês e falo assim, primeiro ano,
comer batata frita é muito bom. Aí alguém chega para mim e fala assim, eu discordo, professor, comer batata frita não é bom. Eu estou colocando um argumento. A partir do momento que você não concorde com o que eu estou falando, você está contra-argumentando. Estão prestando atenção, primeiro ano, como funciona? Sim. Hein, Júlia? Tô. Sei lá. Me dá um argumento aí, Júlia, de alguma coisa. Fala alguma coisa que seja boa, que seja ruim. Ai. Não quero falar não, professor. Alguém pode me dar um exemplo de alguma coisa que você acredite que seja boa e que alguém pode achar que não seja, ou vice-versa? Hambúrguer é bom, professor. Hambúrguer é bom. O Thiago tá falando que o hambúrguer é bom. Lohan, chocolate o quê? Aí o Thiago tá falando para mim que hambúrguer é bom. Eu acredito que o Lohan esteja dizendo que chocolate é bom. Aí é exatamente isso. Chocolate é bom, Lohan, mas engorda. Então, quando eu falo de chocolate, chocolate é bom, mas engorda. O ponto positivo que é bom, que eu vou ter um sabor, vou gostar. Mas o ruim é o quê? Que engorda. Se eu não praticar uma atividade física, na Holanda, gente, na Holanda é comum o uso de bicicleta. As crianças pequenas já caminham com bicicleta. Elas vão à escola com bicicleta. Eles fazem tudo com bicicleta, né? A grande parte, o grande transporte na Holanda, em Amsterdã, seria o andar de bicicleta. E aí, turma, na hora do recreio, a criança pode comer chocolate. Mas por que a criança pode comer chocolate? Porque aquele chocolate que ela está comendo já ela faz exercício, professor. Isso aí. Ela pratica. Equilibra. Isso aí. Exatamente, Rodrigo. Ela pratica o exercício e atividade física. E com isso, faz com que tenha um equilíbrio. Isso aí. Tudo bem. Então, isso seria a argumentação e a contra-argumentação. Quando nós formos estudar a dissertação, vocês vão ver os pontos positivos e os pontos negativos, turma. É exatamente isso. Ah, comer a batata frita é bom, mas o que que tem de positivo e de negativo? Ah, eu posso comer batata frita, mas para eu comer batata frita, quanto tempo eu tenho que ficar na esteira correndo, para poder queimar aquela batata frita que eu ingeri? É igual aquele gordinho, né? Comeu, malhou, comeu. Não tem um gordinho, eu acho que é Biel alguma coisa, que está sempre nas redes sociais, o menino é tão engraçado. De que você discorda, Lohan? Giló, delícia. Ana Clara está dizendo que giló é uma delícia. Aí alguém pode... Aí eu acredito que seja disso que vocês estão falando aqui. Meu Deus, Eca, né? Pegadinha, tá? Mas vamos dizer que a Ana Clara diga que giló é uma delícia. Tem pessoas que vão dizer que o giló é uma delícia. Outras vão dizer que o giló não é uma delícia. Mas aí também, gente, é aquilo. Para você concordar ou discordar com alguma coisa, você tem que pegar e provar. Né? Você tem que provar. Caramba, eu não gosto de giló, porque o gosto é amargo. Eu não gosto de comidas que têm um sabor amargo. Mas tem pessoas que gostam, gente. Tem pessoas que gostam de chocolate meio amargo. Eu odeio chocolate meio amargo. Como vocês também. Então, olha só. É, Ana, você ama? Eu não, detesto. Então, olha só. É, o texto deve ser compreendido por diversos. A linguagem usada no artigo de opinião costuma alinhar-se à norma padrão da língua portuguesa. Gente, não pode escrever com gíria. Haja vista que o texto deve ser compreendido por diversos tipos de pessoas. Ou seja, você tem que escrever corretamente aos olhos da gramática, mas de uma forma que todo mundo entenda. Muitas vezes, regiões completamente distintas, como é o caso dos artigos publicados em jornais de alcance nacional no Brasil. Gente, William Bonner, ele tem que ir ao Jornal Nacional. Ele tem que usar um discurso formal, mas que todo mundo consiga entender. Para além disso, justamente por se tratar de uma publicação da imprensa, o assunto abordado nesse tipo de texto costuma ser de relevância coletiva. Fatos importantes, ocorridos nos dias e semanas anteriores, costumam ser o tema de artigo de opinião. Gente, ultimamente você vai falar de quê? Coronavírus, né? Quarentena,
tudo que está voltado para isso. Ultimamente deu uma mudança aí, né, da questão do Bolsonaro com o próprio Sérgio Moro. Big Brother, né, que as pessoas colocam Big Brother numa situação de importância de uma mudança do país. Ah, eu quero que... Ah, Brasil, eu estou revoltado porque o Babu saiu. Aí, Brasil, eu estou revoltado. As fadas sensatas. Pelo amor de Deus, gente. Tenho que beber uma garrafa de 500 mil para tirar o gosto. Sim. Então, vamos voltar aqui. Pronto, agora o primeiro ano vai ficar com raiva de mim, porque eu citei Big Brother como ingrediente para alienação intelectual. Olha só, turma, atividades 1 e 3 relacionam seus textos lidos anteriormente no tópico a enumeração. Então, vamos lá. É, gente, essas atividades... Deixa eu ver quanto tempo eu tenho. 2 minutos. E, turma, olha só. Então, as atividades, né, da página. Oi. Tô aqui. Para mim, é tudo... É... Mas não é nem essa questão, Guilherme. Eu estou falando da questão de contribuir com a alienação. Que as pessoas ficam... Ah, sei lá. Eu não vou falar disso, não, porque toda vez que eu falo de Big Brother, todo mundo começa a me odiar. Então, olha só. Professor. Oi. Pode falar, estou ouvindo. Eu acho que muitas pessoas preferem ver o Big Brother do que assistir o show de horror do que está acontecendo no Brasil, né? É, também tem isso, né? É tipo uma uma distração, né? Com tudo que está acontecendo, ainda existe a possibilidade de você se distrair, né? E também vai depender... Mas a única coisa que tem, Bruno, vai acabar, né? Que é o BBB. É a única coisa que tinha. É o que o senhor falou, que as pessoas colocam o Big Brother no nível que não é para colocar. Sim. Mas, professor, mas eu acho que hoje em dia o Big Brother só tá, tipo, muito grande por causa do coronavírus. Que como o pessoal não tem muita coisa pra fazer, tem que ficar assistindo. Aí acaba. Sem dúvida, Rodrigo. Ó, eu tava parando um dia para ver essa questão dessa novela Fina Estampa. Por que, essas novelas estão com tantas audiências? Porque tem muita gente vendo, tem muita televisão ligada. Né? Não tem tantas pessoas nas ruas ou fazendo outras coisas. Turma, eu coloquei as páginas aqui, tá? Eu vou colocar no grupo, eu vou liberar esse slide aí no grupo. Fiquem com Deus, tá? Obrigado pela presença aí. Até a próxima. Deve ser segunda, né? Porque sexta é feriado. Fiquem com Deus, tá?